drogas, balança de precisão e mais de 20 mil reais em dinheiro. Esse foi o resultado de uma denúncia anônima. A operação foi em uma casa no bairro Castro Pires, em Teófilo Otoni. Uma pessoa foi presa. É, o Fantônio Pesso que chega. É, Fantônio, a gente sempre fala do 181 aqui, o Curió pra cantar. A gente brinca com esse Curió desde a época do Cidade Alerta, né? Dizendo que do jeito que o Curió... Põe o Curió aí, Gabigol. Do jeito que ele faz o dobrado, vai dobrando. A pessoa pode também denunciar. E aí, resultou nessa apreensão aí, né, Fantônio? Muito bem, Nicomedes. E o setor, a Agência de Inteligência da Polícia Militar... recebeu essa informação, certificou, acionou as equipes que foram até o local e o tenente Lucas Oliveira tem o resultado dessa ação de prevenção a crimes em Teófilo Otoni. A Polícia Militar recebeu a denúncia de que no local estaria havendo um tráfico de drogas e por meio, né, do trabalho do seu serviço de inteligência conseguiu informações que subsidiaram a ação das equipes tático móvel que conseguiram lograr êxito em apreender tanto entorpecentes quanto dinheiro, além de um carregador, material para dolar o entorpecente, e uma mira laser naquele local. Em droga foram 5 tabletes menores de maconha, além de uma barra, né, já cortada pela qual se faziam esses tabletes de maconha. Mais de 23 mil reais em dinheiro foram apreendidos nesse imóvel. O suspeito ele já reside nesse imóvel há algum tempo, já foi preso em outras ocasiões por tráfico de entorpecentes e também pelo porte pela posse ilegal de arma de fogo. Nicomedes, ainda falta um detalhe, é porque nesse mesmo endereço a polícia já prendeu outra pessoa que é parente desse suspeito que foi levado à delegacia nessa ocorrência e aí o resultado, um dos resultados da operação Força Total, que foi realizada ontem em Teófilo Otoni, e logo mais no MG Record, Nicomedes, nós vamos trazer mais detalhes a respeito desses e outros resultados da Operação Força Total aqui na região. Tá feito o chamado, Fantoni. 6h55, aqui no Digitalzão da TV Leste, ao vivaço MG Record, no comando dele, Roberto Tomás, meu amigo.